11 horas 34 minutos, vamos falar ao vivo com o repórter Fred Rocha, que hoje está na Fundação Vila Olímpica, na zona centro-oeste da capital, e traz mais informações sobre os Jogos Estudantis Amazonenses. Fred Rocha na tela e os detalhes. Fred, é com você. Isso mesmo, Ara, olha só, nós voltamos a falar aqui direto da FVO, nós estamos acompanhando o GE, Jogos Escolares do Amazonas, jogos que envolvem alunos, né, atletas da capital e também do interior. Neste momento aqui está tendo uma partida de futsal que é uma das modalidades, no total são 14 modalidades aqui no GE, entre atletismo, tem também o tênis de mesa, tem natação, o próprio futsal, tem handball, ou seja, tem muitas modalidades. E eu estou aqui com o secretário da CGE, o Ricardo Marrocos, que vai falar aqui pra gente a importância desses jogos, né, secretário? Que os alunos vêm do interior do estado para disputar competições aqui na capital, muitos até nunca tiveram saído, tinham saído das suas, dos seus municípios, e agora tem a oportunidade de vir para cá disputar competições. Exatamente, os Jogos Escolares estão na sua 38ª edição, né? Nós envolvemos de abril até agora, esse momento, aproximadamente 80 mil jovens na faixa etária de 12 a 17 anos participando dos Jogos Escolares, tanto no interior como na capital. E essa fase final dos Jogos Escolares, nós estamos envolvendo aí 7.500 alunos, né? E claro, a importância desse evento. Primeiro que ele serve como seletiva para uma etapa nacional. Os Jogos Escolares da Juventude serão realizados agora no mês de setembro na cidade de Fortaleza, no Ceará, e no final do ano, em novembro, na cidade de Londrina, no Paraná, atendendo as duas faixas etárias, de 12 a 14 e de 15 a 17 anos. Fora isso, existe toda uma sociabilização entre atletas, professores e dirigentes da capital e do interior nesses 11 dias onde nós realizamos aqui os Jogos Escolares do Amazonas. Ok, secretário, são os atletas que vêm do interior, eles ficam aqui no alojamento da Vila Olímpica, né? Tem esse aparato. Nós recebemos esse ano 500 pessoas do interior do estado, e onde o governo do estado, né, através da CEGEL, da Fundação Vila Olímpica e a Secretaria de Educação, que estão envolvidas nesse grande evento, eles estão hospedados, 180 atletas aqui no hotel da Vila Olímpica, mas as outras 320 pessoas estão hospedadas no hotel Taj Mahal e no Plaza Hotel, que ficam localizados ali na Getúlio Vargas, no centro da cidade. Rapidinho, secretário, esses atletas que conseguem o índice para viajar, essa questão do incentivo, da passagem, como é que fica? Então, esses atletas classificados como etapa nacional, que eu acabei de frisar em Fortaleza, agora em setembro, em Londrina, né? O governo do estado, através da CEGEL, da SEDUC, né, ele vai disponibilizar para os atletas campeões da rede pública estadual passagens aéreas para que eles possam representar o nosso estado nessas duas etapas a nível nacional. Ok, secretário, muito obrigado pelas suas informações. Então é isso, Amaral. Nós acompanhamos aqui atletas aqui do interior que, como eu disse, nunca tinham vindo aqui para a capital. Vieram para os jogos, conseguiram aí a medalha de ouro e de quebra o índice para disputar a competição aí fora do estado. Ou seja, não conheciam nem Manaus e agora vou conhecer aí o resto do Brasil, uma competição muito importante. Daqui a pouquinho nós vamos falar aqui com um dos técnicos aqui que organiza aqui os times para a gente entender também como é que é essa preparação para disputar esses jogos, ok? Eu volto com você, Amaral. Obrigado, Fred Rocha, trazendo informações bacanas, aí, informações sobre esporte aqui na nossa cidade, que reúne principalmente os estudantes de todo o interior do estado e as estudantes que chegam com aquela garra, com aquela força de vontade, que já conseguem índice para participar dos Jogos Escolares do Brasil. Que bacana, que interessante, tem que fomentar isso mesmo. Isso aqui é a política pública eficiente. No momento que a gente investe em esporte, pode ter certeza que a gente tem menos jovens nas ruas correndo risco social. Márcia Lasmar, vamos continuar falando de esporte? Vamos, Amaral, a gente vai falar de futebol, como eu gosto de futebol, viu? A gente está recebendo aqui essas duas pessoas maravilhosas que vão falar sobre o campeonato de futebol nos bairros. É o Maninho que está aqui para falar sobre a semifinal e o Nilson que vai falar sobre a final na Glória, né? Maninho, como é que está a preparação para tudo isso? Primeiramente, bom dia. Bom dia, Márcia. Bom dia, Amaral. É sempre um prazer aqui estar na TV em Tempo, esses 5 anos aí que a gente está junto aí. E falar da semifinal é no sábado agora, amanhã, que começa às 15 horas, entre Galáctico e Grêmio, e logo após, Almirante e Boreal. E aí a gente, amanhã é a semifinal, amanhã, e a final acontece quando? Amanhã acontece a final do Bairro da Glória. Né? Do Bairro da Glória, o Paninho está se referindo aqui ao do São Raimundo. Do Jape. A final vai acontecer quando? Dia 8, às 16 horas, no Bairro de São Raimundo. Dia 8,
Olha só, você está acompanhando esse é o Boreal, aí. Esse é o Grêmio. Esse é o Grêmio. Você está acompanhando aí a foto dos dois. Esse é o Galáctico. Que estão jogando, os times que estão jogando. Esse é o Almirante. E o Almirante. Todos os times que vão jogar aí amanhã. Às 15 horas na semifinal. E aí agora a gente vai falar do Campeonato da Glória, né, Nilson? Que é um amigo, grande amigo da minha irmã Aline Farias, né, Nilson? Estava aqui falando comigo aqui agora. Ela tá morando lá de novo, viu? Ela tentou sair da Glória, mas não deu jeito. Ela teve que voltar de novo para a Glória. Grande amigo de adolescência. Nos crismamos juntos. Mas assim, obrigado também pelo espaço. E a gente convida todos. Amanhã é a grande finalíssima do Campeonato do Bairro da Glória, o Campeonato Aberto. Teremos dois times, um time do Bairro de Aparecida, que é o Leonardo Futebol Clube, e um time do time de São Raimundo, que é o Atalanta. Então a final acontece amanhã, dia 1º, a partir das 15h30, no Campo do Sul América. No Campo do Sul América, no Bairro da Glória. Também a semifinal também vai ser no JAP, no São Raimundo. Ok, no São Raimundo. Então você que está aí do outro lado não pode perder esses jogaços aí dos bairros, que é onde tudo começa, né, gente? É o pessoal Exatamente. Que vai se juntando ali, vai revelando os talentos, vai mostrando o que é o futebol amazonense, né? E começa assim, né? Tá aí, ó, tá dado o recado, reitero o convite, Maninho. É realmente o convite para amanhã, às 15 horas, a semifinal do Master. E às 16 horas, meu parceiro, meu amigo Nilson, no Bairro da Glória. Exatamente. Obrigado. Sintam-se todos convidados. Posso aproveitar para dar um recadinho do jogo do Nacional? Qual é o time que o Rildo joga desses aí? Não, o time dele ele saiu semana passada. Foi o Nida 5. Ele não foi jogar, não sei porquê. Ah, é? Amaral, não sei. Ah, mas então ele... tu tá livrando o Rildo, né? Não, ele não foi jogar. Ele não foi jogar. Ele não jogou, o time perdeu. Foi, perdeu. Mas, rapaz, olha só. Tá protegendo isso. Isso é muita preferência. Não, olha, nada disso, não. Foi verdade. E ele tá falando sério. Isso é corporativismo. Isso é corporativismo. Isso é corporativismo. Olha o outro aí. Amaral, deixa eu aproveitar para dar uma notícia também pro pessoal que acompanha aí o jogo do Nacional na Série D do Campeonato Brasileiro. O jogo ia acontecer no domingo às 4 horas da tarde, mas acabou sendo aí transferido. Foi para segunda-feira, dia 10, às 9h30 da noite. A TV patrocinadora fez uma exigência aí, trocou a data do jogo do Nacional e Remo pela Série D. Vai ser na segunda-feira, às 9h30 da noite, na Arena da Amazônia. Estão me dizendo que ainda pode ter mudança para 8h30, ou seja, não se faz mais futebol para torcida, né? Faz para TV agora. Tu já pensou num negócio desse? E olha que eu tô aqui falando numa TV, então não tem corporativismo, não. Tem que fazer futebol é para torcida. Para torcida, para o torcedor amazonense. O que adianta fazer um jogo da Série D aqui simplesmente para mostrar pela televisão e o torcedor não ter condições de chegar e lotar a Arena da Amazônia para dar apoio ao nosso Nacional? É essas coisas que o futebol, infelizmente, não fomenta de maneira nenhuma, não fomenta principalmente na Série D. São 11 horas e 42 minutos. Quero agradecer a presença dos nossos entrevistados aqui, o Maninho, pessoal que organiza esse futebol, que integra bastante os bairros. Obrigado também pela audiência e pelo apoio de todos os dias. São 11 horas e 42 minutos. O Ministério Público do Estado vai investigar. Olha só que interessante isso, né? Depois de toda a repercussão em relação a uma vistoria que foi realizada no Copage pela Secretaria de Segurança Pública, com o apoio do Exército Brasileiro, utilizando tecnologia de ponta para encontrar uma série de questões que estavam fora dos padrões, dentre elas foi encontrada também cela que não obedecia aos padrões relativos àquilo que se pede dentro de uma unidade prisional. Aí ontem o Ministério Público do Estado fez uma coletiva, reuniu a imprensa para dizer que vai tomar providências. E principalmente, Márcia Lasmar, vai investigar o uso de dinheiro do crime na construção de celas dentro do Compage. Veja só que absurdo. Amaral, um absurdo realmente. E agora o Ministério Público se meteu nessa história para justamente investigar isso. Porque você já imaginou fazer reforma dentro da nossa penitenciária, penitenciária que pertence ao Estado, com dinheiro do crime? E é isso que a gente vai ver agora. Coloca na tela. Depois da inspeção realizada pela Secretaria de Segurança Pública essa semana com o apoio do Exército, o Ministério Público do Estado solicitou relatório de tudo que foi encontrado no complexo penitenciário Anísio Jobim. Ainda de acordo com o MPE, há fortes indícios de que as celas especiais encontradas dentro do Compage tenham sido construídas com dinheiro do crime. E a principal orientação é de que elas sejam demolidas. Nós vamos fazer a recomendação formal ao governador e ao secretário da Administração Penitenciária para destruir todo e qualquer estabelecimento que não se adeque ao projeto de execução do
sistema prisional, da penitenciária. Quem decide por aquilo, onde deve ficar, qual é a construção que tem que ser feita, isso através de um processo licitatório, é claro, é o poder público. Então, está tudo errado. O Procurador-Geral de Justiça explica que mensalmente são feitas inspeções regulares pela Promotoria de Execuções Penais do MPE no Compage, mas que não havia sido observada a existência de celas diferenciadas. Ainda segundo Fábio Monteiro, a Lei de Execuções Penais não prevê a construção deste tipo de estrutura e as visitas íntimas deveriam ser nas celas comuns. Para ele, os administradores públicos envolvidos na gestão da unidade precisam ser responsáveis. Se é legal, se é normal, se está tudo correto, estaria tudo documentado. É claro que não é legal. Então, se entrou, algum funcionário permitiu que entrasse. Mesmo que ele não tenha ganhado nada para isso, e nós vamos descobrir se ganhou, evidentemente que ele praticou uma conduta sem nenhum respaldo legal. E, evidentemente, então a responsabilidade é desde quem, o agente penitenciário que tenha permitido entrar algo que não era possível, como, claro, o secretário de administração, que sabendo que a estrutura física ali está beneficiando uns poucos e sendo construída e mantida com recursos dos próprios detentos, e o que é mais grave, se eles são detentos, que recursos são esses? São provenientes de crime. Após o relatório concluído, o MPE deve enviar ao governo as orientações para a adequação das unidades prisionais. Olha só que situação, né? Realmente é uma análise coerente, uma análise que precisa ser aprofundada e principalmente se chegar à realidade dos fatos. Eu acho que acabou ocasionando aí essa vistoria que foi feita aí nesse trabalho conjunto com o Exército, acabou desencadeando uma série de percepções que antes não se tinham. E o que acabou ocasionando uma espécie de vou jogar a bola para o Poder Judiciário, vou pegar a bola aqui na minha mão, onde o secretário da Administração Penitenciária disse que o juiz da Vara de Execuções Penais, Carlos Valois, sabia do que estava acontecendo e tinha autorizado. E aí o Ministério Público veio dizendo, não é bem assim, que a quem cabe a fiscalização? A quem cabe verificar o que está acontecendo dentro das penitenciárias atualmente? A Secretaria de Administração Penitenciária. Então não é assim, o juiz autorizou, ele autoriza determinados pedidos e pleitos jurídicos, que são pedidos ali pelo advogado e até pelo Estado, mas dentro do que a lei determina. Agora, o que acontece além disso é de responsabilidade de quem está tomando conta do presídio. Então tudo isso aí vai ter que ser avaliado, sim. O Ministério Público está fazendo a investigação, que ele tem poder de investigação, tem poder também ali de avaliar e apurar a situação real do caso e, claro, que vai se chegar a responsabilidades. Porque, Amaral, não dá realmente para essas imagens circularem aí, como a gente muito bem viu aí, celas melhores do que a casa de muito pai de família, que a gente vê que é uma dificuldade para sentar uma cerâmica e a gente vê ali videogame, jogo de som, vários ventiladores, carne o tempo todo ali. Não dá. Todo mundo tem que ser tratado de forma igual. E se está todo mundo ali correspondendo uma pena, pagando uma pena para a sociedade, para o Poder Judiciário, para a Justiça, todo mundo tem que ser tratado de forma igual, Amaral. Você sabe, Marcela Asmar, que para o Compage, que a gente está mostrando aqui com toda essa problemática, vão outros dois personagens. É para lá que eles vão daqui a pouco. Você vai conhecer agora a história do Valdo e do Pimpolho. Falando assim, a gente acaba até trazendo uma informação de que são pessoas normais. Valdo e Pimpolho. Valdo e Pimpolho. Só que associe muito bem esses dois nomes, sabe por quê? Porque eles estão envolvidos em um crime brutal. No dia 6 de julho, eles foram suspeitos. Pode tirar essa imagem daqui, Cris, por favor? No dia 6 de junho, o Valdo e o Pimpolho mataram um adolescente de 17 anos. Brutalmente. De maneira brutal. Hoje eles foram apresentados na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros e quem traz os detalhes sobre esta prisão para a gente é a repórter Marquise Pereira. Amaral, Lucas Osório, de 19 anos, conhecido como Valdo, e Rodrigo Reis, de 18, conhecido como Pimpolho, são acusados de matar um adolescente de 17 anos no começo do mês, no loteamento João Paulo, Jorge Teixeira, aqui na Zona Leste da capital. Como explicou a delegada que investigou o caso, eles confessaram o crime e disseram ter feito tudo isso por vingança. Eles alegam que a motivação do crime teria sido um assédio, uma tentativa de estupro que a vítima teria praticado contra a irmã de um dos autores. O crime foi premeditado, né? Dias antes, o Valdo já teria convencido o Pimpolho a participar dessa intentada criminosa contra a vítima, oferecendo para ele droga,
para que ele participasse juntamente com ele desse crime. Eles atraíram a vítima para o quintal de sua própria residência e lá asfixiaram a vítima, agrediram a vítima com golpes de enxada, perna manca e, não satisfeitos ainda, com requintes de crueldade, furaram os olhos da vítima com um ciscador que estava no local do crime. Para a polícia, esse foi um crime contra o homossexual e isso preocupa também a associação LGBT aqui no estado. 11 homossexuais foram assassinados este ano. A preocupação contra esses crimes contra homossexuais é sobre a resposta dos casos para a sociedade. Quando não tem resposta, então há preocupação ser muito grande por eles estarem soltos. Mas a gente está aqui para agradecer a delegada, né, a resposta de imediato que está dando para a sociedade e para a população LGBT em estar aprendendo, em colocar atrás das grades esses dois assassinos. Marquinhos Pereira, para o Agora. Obrigado, Marquinhos, pelas suas informações. Esses dois aqui, como eu falei agora no início, né, o Valdo e o Pimpolho, são dois homicidas que planejaram um crime brutal, um crime motivado pela raiva que eles têm de homossexuais. Eu costumo associar essa raiva a uma vontade também que os dois têm de meter o pé na porta do armário e se assumir. Como eles não conseguem se assumir, acabam matando gay. E aí, o fizeram. E agora vão responder por homicídio. E um homicídio duplamente qualificado. Tem qualificadoras, o crime com requintes de crueldade. Os dois vão acabar lá no compás. Mas assim, uma coisa é a gente ouvir da boca da delegada como é que eles executaram o crime. A outra é a gente ouvir do próprio autor, né? Do próprio homicida, da pessoa que acabou cometendo um crime brutal. Esses dois aqui, observe que houve um planejamento. Um chama o outro e olha só a droga no meio. Um chama o outro, olha, vem cá, eu vou te dar aqui um pouco de droga, você fica aqui doidão, e aí depois a gente chama ali o fulano de tal, ele é gay, é marica. Olha só o que motiva, né, o crime. Olha a raiva, né? A raiva porque, volto a dizer, os dois aqui são duas bichonas que têm vontade de se assumir e não conseguem. Pronto, tá dito. É, não tem vontade. E aí, por isso, desenvolve uma raiva enorme que é sair matando as pessoas. Só que não é assim, meu amigo. Vai responder por homicídio. E o fizeram, planejaram com uso de drogas, planejaram um assassinato. A vítima foi brutalmente assassinada, um jovem de 17 anos, brutalmente assassinado com golpes de enxada na cabeça. E aí, para você ter ideia da frieza dessas pessoas, o Pimpolho, que não é nada delicado, o Pimpolho, que também teve relação homossexual, teve, Pimpolho já teve relação homossexual, por isso que ele é revoltado desse jeito, tem medo de se assumir. Mas quem sabe lá no compás ele não muda de ideia. Aí o Pimpolho diz que conta a história, né? A gente teve acesso a um vídeo aqui da Polícia Civil que mostra a frieza com a qual um assassino conta minuciosamente, em detalhes, aquilo que ele cometeu. Solta o vídeo aí, diretor. No momento do crime, o que é que tu fez no momento do crime? Ah, eu enforquei ele no tempo. Quem foi que deu a enxadada e furou os olhos dele com o ciscador? Foi a Mano Vale. Tu não fez isso? Não, senhor. Tu só fez enforcar ele? Enforcar e dar quatro pauladas na cabeça. Ah. Quem foi? Alguém manteve relação sexual com ele ou não? Ou você prefere não falar? Prefiro não falar não, doutor. Positivo. Segura o vídeo aí, diretor. 11 horas e 53 minutos. Eu vou pedir para você voltar aí, diretor. É a pergunta do investigador da polícia, da DEHS, no momento em que ele faz essa indagação. Alguém manteve relação sexual com ele? Aí o caboclo vira assim, com cara de bobalhão, né? Que não é nada bobalhão. Bota de novo aí. Pô, mano, vale. Tu não fez isso? Não, senhor. Tu só fez enforcar ele? Enforcar e dar quatro pauladas na cabeça. Tá. Quem foi? Alguém manteve relação sexual com ele ou não? Ou você prefere não falar? Tá vendo? A raiz desse tipo de crime, crime de homofobia, ela fica clara. Então, ela fica clara aqui na atitude que toma uma pessoa como essa. Ele cometeu um crime brutal e a gente não está aqui defendendo, seja lá quem for, a gente faria o mesmo comentário. Não é porque foi um gay assassinado, não, mas é porque foi uma vida perdida. Agora a gente continua a ouvir o relato de um assassino.
de um assassino que tinha a maior vontade de estar no lugar da pessoa que foi assassinada. Solta aí, Vitor. Prefiro não falar não, doutor. Positivo. Depois disso, tu fugiu pra onde? Fugi lá pra casa da colega da minha coroa. Beleza. Depois de morto, fizeram mais alguma barbaridade com o jovem? Não, eu queria tirar o coração dele, entendeu? Tipo, tu queria o quê? Tirar o coração dele. Tirar o coração dele? É, cortar. Por que a que tanta raiva? Tu ia cortar a barriga dele? Raiva da cara desse senhor. Tu ia cortar a barriga dele, tirar o coração? Esse senhor. Caramba, e era... Por que que tu ia fazer isso? A raiva da cara dele, entendeu? O nome disso, meu amigo, é ressaca moral, sabe? Ressaca moral. É uma situação que traz pra gente a frieza de um homicida, ele vai responder por um homicídio qualificado, junto com o outro lá, o Valdo. Os dois se juntaram, brutalmente assassinaram um jovem de 17 anos, que era gay. Depois, não satisfeitos em simplesmente matar, né, furaram os olhos da vítima. E ele ainda diz que queria, não estava satisfeito em só bater com uma enxada na cabeça, furar os olhos da vítima, ele queria tirar o coração, Marcela Asmar. Amaral, a gente vê uma situação como essa, se choca, né? Que, olha, e ele ainda diz, eu estava com raiva da cara dele, raiva da cara de uma pessoa morta, porque ele estava morto já. Então, essas pessoas assim, elas são realmente oprimidas. São covardes. Covardes não só porque cometem um assassinato, covardes porque têm medo de assumir suas preferências, têm medo de enfrentar a sociedade, têm falta de personalidade. Eu acho que essa que é a palavra. E aí a gente vê uma situação violenta, agressiva, como essa, e aí ele ainda diz, eu tinha vontade de tirar o coração dele, porque eu tinha raiva da cara dele. Ele tem que se olhar no espelho e agora ter raiva da própria cara, porque agora ele é um homicida. E vai responder processo criminal e vai para a cadeia pública. E aí eu quero ver essa opressão sexual que ele tem, como é que vai ficar dentro da cadeia pública, Amaral. Uma hora ele vai se ver com os sentimentos dele, porque perguntado lá pelo investigador, ele diz o seguinte, o investigador pergunta, você teve relação? Eu prefiro não comentar. Teve. Teve e começou a pensar, ele vai falar que teve, que eu gosto e é um dos motivos. São pessoas, exatamente, ficou com medo, manteve relação com o gay, ficou com medo, teve a ressaca moral e acabou aqui juntando-se com o Valdo, Pimpolho e Valdo, dois homicídios. Os dois vão pro compadre, vão pensar muito os dois, quem sabe não saem de lá casados, né? Não assumem a preferência sexual. Rapaz, é brincadeira, né? O que eu mais lamento aqui, eu vou dizer para vocês o que é. O que eu mais lamento é que uma vida se perdeu de maneira brutal, pela mão de duas pessoas covardes, como disse Marcela Asmar, e aqui eu a parafrasio dizendo o seguinte, são dois covardes que se juntaram para matar uma pessoa indefesa e de maneira covarde a golpearam várias vezes com uma enxada na cabeça, não satisfeitos. Pegaram um ciscador, um ancinho, como algumas pessoas chamam, furaram o olho da vítima. E aí, ainda não satisfeito, o Pimpolho diz o seguinte, eu queria era abrir o peito dele e arrancar o coração, porque eu tinha raiva de olhar para ele. Porque estava olhando para ele e estava se enxergando, essa que é a verdade. São 11 horas, 57 minutos, você que está ligado com a gente, acompanhou Destaque de Polícia. Quero aqui agradecer a toda a equipe da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, que sempre está muito pronta ali a receber a imprensa de maneira geral, mas em especial a equipe do programa da comunidade, sempre muito bem tratada na DEHS. E eu faço questão de mandar um abraço especial para o Ivo Martins, que está ali de férias, curtindo férias merecidas, que vai voltar e vai se confrontar com tanto do inquérito policial, delegado Ivo Martins, mas que deixou os trabalhos nas mãos da delegada Sancha Sodré, que também é muito competente, e em nome dela eu também abraço toda a equipe da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Alô, meu amigo Geraldo, abraço especial para você também. Marcela Asmar é contigo. Amaral, são 11 horas e 58 minutos, a gente vai mudar um pouco de assunto e vai falar agora sobre a Citilar. Gente, final do mês, hoje é dia 31 de julho, os gerentes estão loucos para baterem meta, eles precisam bater meta. E por causa disso, eles vão facilitar e muitos negócios para vocês nas 23 lojas da Citilar. É isso mesmo, Tiago, Cléo e Jonatas. É isso aí, Márcia, Amaral. Olha só,
Final de semana se aproximando, final de mês, final de semana já viu. Na City lá é loucura total. Esses dois últimos dias quero agradecer a todos que compareceram, foi um grande sucesso e esse fim de semana continua. Você não pode deixar de aproveitar porque a ordem é presença de gerente. O gerente da loja vai estar no salão de vendas para negociar diretamente com você, cliente. Então venha para a City lá nesse momento aproveitar as promoções. Olha só, esse lindo Galaxy Win 2, esse Win 2 que tava R$ 599 para você em 10 vezes sem juros. Nós temos aqui esse Moto G, olha só, Moto G 16 GB de memória, 16 GB de memória por apenas R$ 699, é loucura total, 699, é do Candos ao Parque Rachoeiro, do São José ao Centro, City lá em todo lugar. Então aproveite, vai até agora City lá. Vá negociar, porque o gerente vai estar lá lhe esperando. É isso aí, Cléo. É isso aí mesmo, Márcio Amaral. Olha que mega oferta nós trazemos hoje, né? Dia dos Pais chegando, né? E você que quer presentear seu paizão aí, temos esse lindo mini system aqui, com entrada USB MP3 Player, que custava R$ 739. Hoje, lá na City lá, você compra por R$ 549. Eu falei, é R$ 549, tá muito barato. Vá hoje, corra e compareça. Eu sou gerente da City lá, do São José, mutirão. Então, essa oferta é válida para todas as lojas da rede City lá. Compareça hoje. Não é isso, Jonathan? É isso mesmo, Cléo. Olha, Márcia e Amaral, confesso que eu tomei um susto com a baixa de preço desse computador quando me pediram para anunciar. É uma super máquina, computador com 4 GB de memória, HD de 320, processador Intel, tem a função 3D, olha, inclusive o óculos aí que você ganha de brinde na compra dele. Essa fiquei bonitinha. De R$ 1.299 você compra em qualquer loja, inclusive na loja da Alvorada, onde eu estou, por R$ 899. Gente, aproveita que é imperdível. Corra para as lojas agora, você que está assistindo o programa agora, não perca essa oportunidade que a gente quer bater a meta, entendeu? E leve o preço, se você achar barato em outro lugar, que a gente cobre na hora. Fica 3D mesmo? Que acabou o tanquinho, que a gente foi anunciar o negócio do tanquinho, que o pessoal chegou lá na loja, eu quero aquele tanquinho para ficar com a barriga igual da Amaral, é verdade mesmo o negócio aí? É isso aí. Acabou, mas já chegou de novo, tá? Já renovou, o estoque pessoal não é bobo, não. Você só quer bater a meta, Marcela Aguilar. Olha, acabou, mas já chegou de novo, já todas tem tanquinho. Voltaram, tá? Todas as promoções desses últimos 3 dias, pode ir na loja, fale da promoção que a gente vai fazer. Agora, Thiago, eu quero fazer a pergunta aqui. Ainda tá valendo aquela promoção? Chegou lá o cliente, viu agora, vi vocês no agora, vou querer um desconto especial. Vai ter desconto, vai ter condições de pagamento. Com certeza, pode comparecer. Mantém. Lá. Com certeza. Mantém, isso, mas o Cléo não é bobo não. Márcia, o Cléo não é bobo não. Ele sabe da audiência que a gente tem ali no Mutirão, no São José, na Zona Leste inteira. Aí ele faz questão de dizer, olha, lá na minha loja principalmente. Claro, né? Lá no Mutirão. Você chega. Fecha aí na tua loja. É, Avenida Eduardo Thiago. Ribeiro, Avenida Eduardo Ribeiro, pode ir lá. O melhor negócio da sua vida vai estar lá. Tá bom. Vamos vender minha loja minha. Vamos vender a loja do Jonathan também. Diz aí, Jonathan. Isso, é gente. Loja? É o pessoal da Alvorada e ali nos bairros próximos, Dom Pedro, tem o conjunto Ajuricaba. A gente vai lá, que tá muito barato. Me procura que eu faço um negócio com vocês na hora. Eu dou um desconto. Se precisar parcelar, a gente parcela também. E tá bom? Importante dizer que são 23 lojas da Citilar, né? Os três estão representando aqui as 23 lojas que tem tudo isso aqui e as outras promoções que ele já vem anunciando aí durante a semana, não é isso? É isso mesmo. Ok, Dia dos Pais é na Citilar, Amaral. Valeu, Marcela. Vamos voltar a falar ao vivo com o repórter Fred Rocha. Tá prontinho para trazer as últimas informações pra gente direto da Fundação Vila Olímpica de Manaus. Fred Rocha contigo, meu amigo. Já jogou bola aí, será? Jogou nada. Ok, Amaral Augusto, olha só. Nós falávamos agora há pouco do futsal que estava sendo realizado por aqui na categoria juvenil. E a escola Francisco Albuquerque da Zona Leste venceu por 4-2 a escola Jorge Caran. Olha só, as meninas que foram campeãs, ou que na verdade venceram a partida, estão aqui, olha só. E vão preparar aqui o grito de guerra que foi preponderante. Como é que é, professor? Olá, galera. 1, 2, 3, chegou! Professor aqui, Juarez Maia, professor que coordena as meninas. Professor, o sonho de vocês é conseguir ir bem aqui, conseguir uma vaga para disputar os JEBs, que são os Jogos Estudantis Brasileiros, né? Explica pra gente aí como é que é esse sonho. Olha, a gente vem tendo um trabalho, vem trabalhando desde o início do ano para ver se a gente consegue essas vitórias aqui, para que a gente possa se classificar, né? E vir de lá dos JEBs com uma vitória. Vocês estão treinando desde que mês para se preparar para essa competição e para as demais? No mês de março, logo do início do ano mesmo, a gente começou a treinar direto. Ok, agora as meninas venceram pelo placar de 4-2. E quem fez 2 gols foi a Monara Lopes. Monara, você foi a artilheira da partida. Pois é, fiz 2 gols,
graças a elas, porque acho que se não fosse elas eu não tinha feito. Aí a gente fez um bom jogo e conseguimos uma vitória. Agora se preparar para ganhar aqui a competição e disputar fora, né? Verdade. Se Deus quiser, a gente vai conseguir. Com a ajuda do professor, a gente vai chegar lá. Já saiu de Manaus algum dia? Já viajou para fora? Não. Ok, olha só, Amaral Augusto. A oportunidade para essas meninas e tantos outros atletas que estão participando desses jogos de, né, se destacar aqui no âmbito local, aqui nesses jogos, no GES, e quem sabe aí disputar uma competição fora. É, esses jogos aqui, o GES também revela talentos aí para o esporte, para o estado do Amazonas. Então é isso, Amaral. Com as imagens do repórter cinematográfico Sidormi Matos, eu deixo você aí aqui com um jogo de futsal direto dos Jogos Estudantis do Amazonas. Amaral, volto com você. Obrigado, Fred. Parabéns a Monara. Joga muito, fez 2 gols na partida, estava ali falando com a gente, meio tímida ainda. Aliás, é por isso que o Fred Rocha é repórter, né? Pede pro Sidormi mostrar o Fred aí pra mim. É por isso que o Fred é repórter, porque não joga nada, rapaz. Não joga nada o Fred. Aliás, ontem teve futebol da imprensa e mais uma vez o Fred não fez gol. Mais uma vez o Fred está muito parecido com um outro Fred que a gente conhece, que não faz gol. Que está ali na área, mas não consegue botar a bola para dentro do gol. Coloca o Fred, pede para o Sidomir mostrar o Fred aí, Ingrid, por favor. Mostra o Fred para mim aí, Sidomir. É, Fred, não fica com essa cara triste não, Fred. Vou fazer o seguinte com você, meu amigo. Vou colocar aqui uma música especial do Valdo César, que é para você se consolar. Eita, beleza! Esse foi o Fred falando ao vivo lá da Fundação Vila Olímpica. Obrigado, Fred, pelas suas informações. 12h05. Eu falei para vocês que eu tenho o DVD, que é personalizado. Não é brincadeira, não. Tá aqui, ó. Esse aqui é o meu DVD, feito pelo meu amigo Franklin. DVD personalizado do querido Valdo César. É, Márcia Lasmar, o Capitão América sou eu. Quero saber, cadê o meu? É, o Capitão, você não faz parte da confraria. Aqui, deixa eu conferir, deixa eu ver se aqui não é só adesivo. Não é adesivo. Marra, é personalizado. É personalizado, agora, gostou, panelinha, né? Essa panelinha que tem nessa TV que me incomoda, olha. Dá pra cá, o Frank foi incapaz de trazer um pra mim. Esse aqui é meu. Valdo, tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vindo mais tudo uma bem. Vez no programa agora. E aí, como é que tá a agenda de shows, meu amigo? Tá ótimo. Amanhã a gente canta no Clube Municipal, né? Juntamente com Fátima Marques, Mustafa Said e a banda do Clube Municipal, né? Sempre um grande sucesso. Exatamente, né? Tá todo mundo convidado. Lançamento do meu DVD amanhã no Clube Municipal. No domingo, estarei na Colônia Antônio Aleixo, lá no Balneário Recanto da Natureza, com meu amigo Isaac, que eu quero mandar um abraço. E beleza. Isaac, aquele abraço especial do Valdo e de toda a equipe do programa da comunidade. Você vê, Valdo, como é a imprensa, né? O DVD você lança amanhã, eu já tenho aqui o meu personalizado. Você viu só? Você merece, merece. Tem uns contatos bons aí, viu? Merece, nossa. É, você merece música, Márcia Lasmar. É verdade. Você merece música. Eu vou dedicar uma música, eu perdoo essa história do DVD. Verdade? Qual é a música? Ganha a música e o DVD, pronto. Ai, yes. Vamos cantar uma homenagem que a gente fez ao Rei Rossi, né? Reginaldo Rossi, um pouco rico. Bacana. Vamos, Valdo César, pra você, na tela do programa da Comunidade Intervalo, a gente volta já já. Quanta saudade eu sinto dos velhos anos dourados, quando o Reginaldo cantava suas lindas canções. E lembro daquele broto, eu abraçava seu corpo ao som de uma canção que falava assim: podes ter, deixa de correr atrás da ilusão, pois é todo teu meu coração. Quando você partiu e me deixou, quase não consigo me conter. Na vitrola uma linda.